Já viu algum acampamento assim? Não tem, né? Você tem filmado? Ah, tá gravando? Cala a boca, cara. Vai, vai, vai.
sua! Vai, vai, vai! Vem, Romel! Não, no meio! Não, não! Se cagou, caralho! Não, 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 não,
Corta! Corta! Tá bom. Ei, bom dia. Ei, ó, ao vivo. Thank you.
Então, vamos que o jogo. Contado. Ouviu a aclamação. Dificilmente você vai ser mais tarde. Mas eu acho que nós deveríamos ponderar sobre essa possibilidade de gastarmos a nossa vida num trabalho assim. E eu vou pedir ao Ben que fale um pouquinho mais antes do estudo, assim, sobre a missão, sobre a sua vida, quanto tempo no Brasil, quando chegou, para a gente ter uma ideia mais ou menos do trabalho dessa missão. Seja bem-vindo. Ele vai ter que sair logo após o estudo, que ele tem os pais em casa visitando e também tem que levar um filho para a escola, para uma outra cidade, por isso ele não vai almoçar conosco. Eu pedi que eu falasse um pouco sobre nosso trabalho. A Missão Novas Tribos começou realmente em torno de... Este tipo de obra. Aconteceu que naqueles anos a igreja tinha uma estrutura bem definida, missões que existiam tinham uma faixa de idade certa em que você podia entrar na missão, tinha que ser formado de universidade, curso superior tudo e teologia, e não podia ter mais de que certo tanto de crianças e não podia passar de certa idade, e tinha essas exigências todinhas para uma pessoa sair como missionário. Quase todas das sociedades missionárias tinha esse tipo de coisa. E este homem foi desafiando pessoas, e pessoas começaram a vir e se entregar disponíveis para ir tomar o lugar dele, para abrir novas obras, e foram sendo rejeitadas. Que não tinha educação suficiente, eu tinha que... Deus pode usar qualquer pessoa, nós sabemos que Ele usou um gênio. Acho que aí eu vou fazer.
gosto de espécies de pessoas que são boas. Porque eu vejo que o mundo tem que ficar melhor. Mas às vezes eu fico pensando assim, tanto que é difícil, sabe? Às vezes eu observo que, poxa, o acampamento está tendo quantos pregadores? Duro, bem pesado. Esse ali, do meu lado, lá do nosso. Porque é difícil, sabe? Porque a gente preparou isso, a gente, tudo que a gente está fazendo já está preparado, tá preparado. Muitas vezes você vai no centro, vai na fé, se Jesus quer ir com você, a hora que você for no cinema, você compra dois ingressos. Aí você olha assim, deixa eu for comigo, aí eu vou. Aí você vai na festa, você compra dois ingressos. Qual que é o seu objetivo com essa festa? Qual que é a realidade? Essas coisas que a gente tem errado demais, né? É o que o Ben falou, quando você é aficionado em uma coisa, você tem ligado em alguma coisa, você passa a agir conforme aquela coisa requer de você, por certo. Né? Então, quando a gente está naquela fase boa, assim, de discussão e tal, a gente fala que essa preparada, a gente esquece de dedicar aquele tempo a fazer o que a gente quer. As férias, as instituições, os benefícios, devem se prejudicar. O esforço da avareza, as maldades, a absorção, a inveja, a sujeira. Todos esses males conseguem viver com a vida. Vai cantar a música. Uma nuvem de lágrimas sobre meus olhos. Que ele foi embora. Foi embora. E que não demora meu pranto rolar. Saudade. Ah, não vai dar certo, não. Priscila. Então faz uma cara séria, Priscila, agora. Você quer o quê, todos em você, Lu. Agora tem que ser na onda. Não, não, é tudo em você. Não, Sila, sabe? É bobo ou que você não ficou o dedo?
Ah, não vai dar certo. Eu trouxe meu selo. Eu sei. Mentira, os três de mim. Agora já é você. Agora é você. Pra ficar vermelha, Uli. É, Uli. Eu não fico vermelha. Nil. Ah, não, filho, você tá ligado. Oh. Filho, faz isso não, tá? Manda corda, deitar na cama do pato. Mulher dele, né? Não, Silvio, faz isso não. Ainda fala isso. Às vezes você não fala. Ninguém sabia que eu tava deitado. Ê, Brandão, toma. Aí você sai da frente. Tô correndo, tô correndo!